Olá, tudo bem? Eu acho que deu certo uma introdução do áudio, do vídeo, né, com o som. Eu tava gravando um pouquinho do som do fundo do computador, porque é um assunto que eu gosto muito, que é relacionado ao tempo. Nesse segundo vídeo dessa mentoria online que eu comecei ontem, no dia 22, hoje é dia, não, dia 23, hoje é dia 24 de setembro de 2021. Eu comentei que na jornada, né, na caminhada, na escalada de um negócio, o primeiro degrau é o tempo, é a gestão de tempo. E a gestão de tempo, ela tá cada vez mais me surpreendendo, porque a alta performance depende de uma excelente gestão de tempo. Só que eu vou falar um pouco sobre o Cronos e o Kairos. Qual que é a diferença de um e outro? E basicamente, todas as vezes que você olhar para um campo, para uma plantação, ali vai estar o Cronos e o Kairos juntos, porque os dois fazem com que as coisas aconteçam. Observa bem essa imagem, essa que eu fiz questão de escolher, uma imagem linda. Gente, olha o contraste desse azul, desse verde, os tons, as sombras. É um quadro, né? E a gente faz parte disso. O problema é que muitas vezes a gente está desconectado disso. A gente é produto do meio, a gente é produto da natureza. E a gestão de tempo, ela é essencial para que a gente se reconecte com o macro. Então é sobre isso que eu vou falar agora. Senhora, por que que nessa imagem eu estou vendo Cronos e Kairos? Como? Onde? Cronos tem a ver com a marcação de tempo, os dias, as horas, os segundos, é a parte matemática, uma necessidade que a gente teve de controlar, de saber onde está, para onde ir. Porém, a partir do momento que eu fico presa em marcações de tempo, horas e horas e dias, o que é essencial para a construção, a gente precisa lembrar que existe o Kairos. Então, vou dar um exemplo. Vamos imaginar que o agricultor, ele precisa entender como que está funcionando o ciclo do tempo, quando vai entrar a primavera, quando vai entrar o verão, para ele poder aproveitar a energia da natureza e semear suas melhores sementes. Então ele precisa do Cronos, ele precisa se planejar, ele precisa executar conforme o planejamento. Então o Cronos, ele te dá a base, ele te dá o alicerce. Porém, ele vai fazer o que está nas mãos dele, mas ele precisa do tempo. Não há plantação que vingue sem o tempo de Deus. Kairos é o tempo de Deus, é o fluir, é o fluxo. É simplesmente deixar acontecer. Então é sobre isso que a gente vai falar agora. E nessa mentoria de hoje, eu quero compartilhar com você simplesmente uma essência que eu levo para minha vida. Sim, eu aprendo, tenho que reaprender o tempo todo, mas tô na caminhada. Bora lá? Então, Cronos é a parte da matemática, é quando a gente coloca ali o dia, o horário. É como se você tivesse um terreno e você fosse lá marcando, sabe, para construir um alicerce. Então, o Cronos, ele é essencial para que a gente possa se comprometer para executar algo. E isso quer dizer que a gente tem que ficar de olho na matemática. Só que, o que significa Cronos? De onde que vem? E aí a gente começa a olhar para a história. Eu gosto muito, muito, muito de aprender sobre a história das palavras, a etimologia das palavras. E assim, tem tanta coisa para aprender que eu acho que vai precisar de várias vidas para aprender tudo que a gente possa, tudo que tem de possibilidade de informação. Mas Cronos é um nome dado pela personificação do tempo, de acordo com a mitologia grega. Engraçado que a mitologia grega, ela tem todos aqueles arquétipos já conversando com a gente, possibilidades, histórias que a gente já vê no nosso, nos nossos tempos atuais, né? Na mitologia grega, Cronos é considerado o mais novo dos seis poderosos titãs que pertenciam à primeira geração de seres divinos,
filho caçula de Urano, representação do céu, e de Gaia, personalização da terra. Ou seja, o tempo está entre o céu e a terra. Tempo cronológico e físico, com horas, os minutos, os dias, etc. Para a Igreja Cristã, os termos Kairos e Cronos são antagônicos no sentido de um significar o tempo de Deus e o outro tempo dos humanos. E, assim como nós somos imagem e semelhança de Deus, né, do Ser Supremo, a gente está nos dois. Então, é importante entender como viver e como aproveitar as duas coisas. Então, bora lá. E antes que eu me esqueça, porque como é novo essa série de vídeos, estou me propondo a fazer, eu coloquei no Kairos, vamos esticar esse elástico aí? Esticar o elástico significa, vamos lá, plasticidade cerebral, plasticidade celular, agora eu não me lembro, mas estica esse elástico aí. Tem um elástico sempre que você assistir aqui a nossa aula, a nossa mentoria, para você ter esse símbolo aqui, porque eu digo que às vezes a gente está num estado e a gente quer ir para outro, então a gente tem que esticar e colocar tensão. Você vai até um ponto e depois você vai mudando de calibre, né? E eu vou tentar fazer diferente hoje com uma musiquinha de fundo. Essa sou eu, alguns anos atrás, e eu trabalhei na Nestlé, em Araras. Eu tinha uns... quantos anos, deixa eu ver aqui... uns 24, 23, 24... no máximo, eu acredito que a gente tinha 22 e 23. E a Nestlé, ela foi o ponto de virada para a minha necessidade em aprender sobre gestão de tempo. Eu tinha trabalhado antes numa empresa multinacional americana em Limeira, TRW. Na época era TRW. E apesar de eu ter demanda, eu lidava com as minhas ações através de caderno, sabe, marcando atividade. Mas quando eu fui para a Nestlé, a demanda de atividades e compromissos foi gigantesca. Gigantesca que eu ficava estressada, eu ficava ansiosa, mas eu queria desovar aquilo, eu queria tirar do colo. E eu lembro que entre a Nestlé e assim, Araras, eu trabalhei em Araras, tem uma avenida. E em épocas de IP, são IPs roxos, aquela avenida fica linda e passa pela lagoa. Então eu descia na rodoviária e andando até Nestlé, que praticamente fica no final dessa avenida. Então eu ia conhecendo os comércios, né? Com o tempo ia passando, ia conhecendo melhor os comércios. E eu lembro que tinha um posto, deve ter ainda, não sei, um posto de esquina perto da rodoviária. E tinha algumas lojas de conveniência e uma delas era uma locadora e tinha livros, né? Também vendia livros lá. E aí um dia eu entrei e assim, eu estava com ânsia de buscar algo para eu poder começar a melhorar a minha gestão com a demanda que eu estava tendo. E aí eu vi um livro que era Gestão de Tempo para Mulheres, do Christian Barbosa. E aí eu comprei o livro e assim... aquele livro parecia que estava falando comigo, sabe? E desde então, eu venho estudando produtividade, gestão do tempo, alta performance, porque eu queria lidar com tudo aquilo. Só que aquela experiência me mostrou que a gente tem um limite, né? A gente pode melhorar a performance, pode lidar com várias coisas, mas a gente não pode esquecer de si. E foi uma época que eu esqueci de mim, foi uma época bem conturbada. E praticamente eu não tinha, talvez pela idade, a maturidade de buscar ajuda até em nível psicológico. Então você quer dar conta da vida, você quer dar conta do trabalho, mas você pode se perder quando você lida, né, com excessos. A sua bagagem não está equilibrada, né? Mas serviu de aprendizado. Então foi um momento onde eu comecei a realmente estudar gestão de tempo, isso já faz bem alguns anos, né? E por que eu estou dizendo isso? Porque eu percebi e eu fui criando o meu próprio método, né, para lidar com esse assunto. E aí eu comecei a ver que sem gestão do tempo, sem gestão das minhas demandas, da própria rotina, né, da própria vida, a gente não vai muito longe. Então, muitas vezes eu tenho a sensação de viver 2 anos em um, né? Claro que a gente precisa delegar muitas coisas, mas antes de delegar, antes de
investir em algumas situações, a gente precisa esticar esse elástico. Muitas vezes a gente só não dá conta de algumas coisas porque a gente está frouxo demais. Então a gente tem que causar tensão para daí a gente conseguir pelo menos ter um pouquinho mais de performance. Bom, e o Kairos? O Kairos é aquela parte do tempo em que você não fica preocupado com as marcações. Você simplesmente vive, você se dá a oportunidade de estar ali no momento presente. De você sentir sem a parte sensorial do lugar, né? E para isso você não pode estar preocupado com hora, né? Então, existem alguns momentos que a gente cria isso quando a gente viaja, mas também a gente não pode se desconectar do Kairos que está presente todo o tempo. Então, não é só viajando que você vai se conectar com o Kairos, porque o tempo é a gente que passa, então ambos estão fluindo ao mesmo tempo. E aqui é uma foto que eu mesmo tirei, quando eu fui para Brotas, num lugar que estava na minha lista de lugares a ser visitado, especificamente na Fazenda Areia que Canta. E eu lembro que eu queria ir para lá, aquele lugar me chamava. Então tem muito verde e muita água, e eu lembro que aqueles dias, né, foi um final de semana, parecia que o sol estava muito mais brilhante, sabe? Parecia que eu comecei a observar padrões na natureza, como um peixe que faz o próprio ninho. Gente, é muito interessante, é umas coisas assim que quando você não se conecta, quando você não se permite observar, você deixa passar. Então eu sou muito grata aos momentos que eu tive, aos momentos que eu terei, mas o Kairos exige que você esteja ali. Então, quando eu faço a gestão de tempo para alguns clientes, principalmente nessas consultorias express, e quando a pessoa aprende a planejar atividades, eu falo o seguinte: quando você estiver executando uma atividade, viva aquela atividade. Porque a gente tende a aproveitar aquele momento para fazer outras coisas. E você não está em nenhum lugar e nem outro. E para você aproveitar o momento presente, você precisa estar presente, sem interrupções. Então, se você está correndo, corra. Não precisa ouvir música. Sinta, né, aquele momento. Ouça as batidas, ouça os passos. Se você está andando de bicicleta, faça isso sem interrupções. Então, a gente muitas vezes rouba a nossa atenção porque a gente quer aproveitar. E aí a gente acaba não aproveitando nada. Você fala, como você pode dizer isso? Primeiro que as memórias, tem três tipos de memória, né? A memória de trabalho, que é a memória que lida com coisas rápidas e coisas cotidianas. E as memórias de longo prazo. Então, muitas vezes, quando você provavelmente está aproveitando aquele tempo, você está usando sua memória de trabalho. Então, ela não está retendo muita coisa. Ela simplesmente está processando. Agora, o que faz realmente você ter experiências memoráveis requer que você esteja no momento presente, para você sentir, para você viver aquele momento presente, né? Isso que também foi um outro momento lá também. Eu tenho umas coisas com semente, gente. Eu já cheguei a comprar semente pela internet só para ter a semente que eu achei muito, muito interessante. Porque eu sempre fiz analogia do tempo com a natureza. A natureza é o melhor sistema de gestão que existe. E uma das coisas que ela ensina pra gente é: planeja aquilo que você quer. E a gente sempre pula muitas vezes essas etapas. Eu tô generalizando, pode ser que você que tá assistindo não faça isso. Mas a semente, por exemplo, nela já tem as informações necessárias para ela ser o que ela veio ser. Aliás, aquela árvore ali amarela que está ao fundo, desfocada da semente, é exatamente a árvore que está dentro dessa semente. A verdade é que essa semente já está programada para ser aquela árvore. Ela já existe em código. Ela só precisa do cenário. Então, nós somos uma semente, a gente consegue planejar nossas ações, a gente consegue definir destinos. A gente só precisa aprender a empacotar as ações necessárias para que a gente se torne aquilo que a gente deseja.
Uma vez feito isso, aí você fala, o que seria isso? Metas, por exemplo. Tem que saber definir metas e transformar em projetos. Por mais desafiante que seja, por mais parece difícil que seja, o plano, ele não pode ser pulado, porque a sua ação vem na sequência. Uma vez que você aprende a planejar os passos que te levam até aquilo que você quer, você vai perceber que você sempre esteve próximo daquilo que você desejava, você só estava bloqueado, né? Aliás, para que a semente germine, ela precisa de ruptura. Muitas vezes ela precisa de um impacto, ela precisa ser rachada, ela precisa ser umedecida até que a casca rompa. Então, nós somos assim. Em algum momento a gente vai desabrochar, para as etapas que a gente precisa desabrochar, quando a gente soltar a casca. Aliás, eu estou falando isso, talvez como uma forma de ponte entre eu e o universo, mas eu também assisto depois. Porque quando a gente está transbordando para alguém, a gente está sendo pontífero, a gente está sendo uma ponte da informação. E muitas vezes a gente fala coisas que nem a gente está praticando, mas dentro da gente, a gente tem essa intenção. E eu gosto muito da congruência. Dificilmente eu falo daquilo que eu não executo, mas sempre dá para melhorar, né? Então, eu gosto muito dessa foto, porque ela fez parte de um momento da minha vida que eu precisava sair da casca. E eu acredito que essa fase já passou. Mas o Kairos está em qualquer ambiente. Não é só o momento que você está viajando, que você está fora. O Kairos é você viver o ambiente, é você viver o aqui e agora, você está conectado com o agora. Então, o tempo de Deus significa o seguinte, esteja aqui. Você que está vendo esse vídeo nesse momento, você está aí e eu estou aqui. Só que a cada 5 segundos, tudo que eu falei se torna passado. Isso quer dizer que existe muito mais passado em nós do que momento presente. A questão é, responde aí para mim, onde está o futuro? Se a cada 5 segundos eu crio o passado, onde ele está? Então, quando a gente tem consciência do momento presente, a gente está tendo experiência. E o passado nada mais é do que memórias. Então, o tempo todo a gente está criando memórias. Só que memórias que ficam e memórias que vão. Mas ainda assim a gente está passando por um filtro. Agora, se você vai reter isso a ponto de fazer parte da sua história, esse momento presente, para te levar para um outro patamar, depende muito de quanto você está aberto para agora. Então, as nossas histórias dependem do Kairos e do Cronos. Talvez você esteja se perguntando, Suelen, mas como que eu sincronizo isso? Primeiro, ficou claro para você a diferença de Cronos e Kairos? Porque esse é o objetivo da mentoria de hoje. Você saber muito bem a diferença. Porque um marca o tempo e o outro você flui no tempo. De qualquer maneira, ambos estão acontecendo ao mesmo tempo. E você deve ser o mago do tempo, do seu momento. Como sincronizar o Cronos com o Kairos? Primeiro você precisa ter uma visão de longo prazo. Se você não sabe para onde você está indo, você vai deixar de viver o momento, você vai deixar de planejar o que você precisa fazer no momento presente. Respeitando o descanso, claro, respeitando várias coisas, mas sem visão de longo prazo, o seu dia de hoje, às vezes, é o alicerce para aquilo que você está definindo no amanhã. E aí sim você precisa criar um flow. O que seria criar um flow? O flow seria aprender a planejar suas ações no tempo. E isso, pelo que eu percebi, é um grande desafio, parece nível nacional. Então, se você está vendo esse vídeo hoje, aí talvez você fale, Suelen, você consegue me ajudar nisso? Sim, e com todo prazer. Porém, a gente vai para as esferas profissionais. O que eu quero te passar é o seguinte. O tempo, a gestão do tempo, é um ingrediente para a prosperidade. Porque é um princípio da natureza. Tudo aquilo que você plantar, você vai colher.
E se você não se conectar com isso, você vai se perder nas suas ideias, nas suas intenções. Então é preciso lapidar essa habilidade. Gestão do tempo é uma soft skill. E eu vou contar um segredo para você. Vem aqui, vem aqui. Não existe gestão do tempo. Como assim? O que existe são gestão das nossas escolhas. A gestão do tempo não existe. Então por que você está falando que gestão do tempo? Vício de linguagem. Às vezes é melhor explicar uma coisa como as pessoas entendem do que ficar ensinando elas sobre outra coisa. Mas a partir do momento que você se abre, a gente pode avançar e pode te ensinar. Então como que você pode aprender essa habilidade comigo? E eu gosto muito de ensinar sobre isso. E aí você tem quatro formas, porque às vezes, por conta inclusive do tempo e da forma de aprendizado de cada pessoa, alguns precisam ir para uma direção ou outra. Então, eu entrego rapidamente, em 2 horas, duas ferramentas para que você possa lidar com a gestão das suas atividades, que é a consultoria express de 2 horas. Aí, valores, você fala comigo. Aqui na descrição do vídeo tem o meu contato. Ou você pode fazer um curso express de 2 horas. Qual que é a diferença? O curso express depende de programação de datas. Então, eventualmente, eu faço dentro do ano, algum dia do ano, e abro turmas e faço. Então, fique ligado comigo para que eu possa divulgar para você. Mas eu tenho um processo que chama Compass. Ele dura 3 meses. São 6 sessões ao todo. 2 sessões por mês. O Compass, ele pega o todo da gestão da rotina. Na consultoria express da gestão do tempo, é pontual, para você sair, executar e aí você já vai para ação. É o mesmo conteúdo do curso, mas o Compass ele é um pouco mais estendido. E existe o curso online na nossa plataforma. Putz, eu quero fazer, porque daí eu faço no meu tempo. Qualquer momento você tem um curso EAD. E aí é só adquirir na nossa plataforma. Bom, nesse momento, eu só quero compartilhar isso com você. Porque se você pretende, por exemplo, ter um negócio, ou se você é profissional de alguma área, você precisa sincronizar-se com o tempo. Tem muita gente que está sincronizado com o Cronos, mas está esquecendo do Kairos. Nenhuma plantação vinga se não depender do tempo, se não contar desse tempo de Deus como um elemento para germinar, para frutificar, para que você possa colher. Existe uma energia invisível que eu e você estamos vivendo. Mas você só vai sentir se você se permitir. Então, a melhor forma de começar algo quando você se sente perdido ou perdida, confuso ou confusa, é melhorar a sua gestão do tempo. Essa é a base para você subir para onde você quer. Vem comigo? Bora subir junto? Eu tô nessa caminhada já há um tempo, então por isso que eu consigo esticar o seu elástico, até que ele arrebente e você vá para outro nível. Pegou o código? Tchau, tchau.